Ô, Bial, o que você vai fazer? Não, não, não. Roubar não, né? Pera aí, pô. Morei o caralho. Segura. Vai. E aí, Ti? Vai pro YouTube! Tá fraco o vento? Você tá segurando! Você tá segurando, Romero! Vai de novo? Não tá segurando! Cara, de lado! Ô, Samuel, você não aguentou segurar, Samuel! Ei, ô, você não aguentou segurar ele! Foi sacanagem! Tita! Sacanagem porque ele não aguentou segurar! Agora vai invertir, não vai invertir! Vai invertir, tem que ser dois pra segurar! Só... É, olha lá, tem que ser dois, porque um só não tá aguentando.